E essa grande fã sua, Dulce? Que emocionante, quase lloro. Ela tá aqui no palco chorando e louca pra te dar um abraço. Posso chamar a Raquel aqui? Raquel, cadê você? Vem cá, Raquel. Vem cá. Essa super fã da Dulce Maria, representando todo o Brasil. Vem cá, Raquel. Oh, minha flor tá chorando. Não chores. A Raquel tá aqui no palco, representando todas as fãs obrigada por todo. Da Dulce Maria. Muito, muito obrigada. Estou muito feliz. Compreendi todo lo que dijiste, todas as coisas lindas que dijiste em mim. Muchas gracias. Para mí, gracias por todo lo que haces, pelas canciones. Você es maravillosa, es perfecta. Deixa eu fazer o seguinte, deixa a Raquel ficar aqui do ladinho da Dulce e eu venho aqui pro outro lado. Há quanto tempo você acompanha o trabalho da Dulce Maria? Desde 2005. Desde 2005. E quando você descobriu que ela vinha ao Brasil para essa nova turnê, você achou que você ia conseguir ficar assim pertinho? Abraçadinha junto com ela? Não, não achei ainda mesmo. Tipo, foram esses 6 anos lutando pra chegar perto da Dulce. Então, agora tá aqui do lado dela, pra mim é muita emoção. Vendo mesmo de perto, assim, vendo da plateia, também já é tudo. Bom, Dulce, eu tenho mais um presente pra Raquel, que é sua super fã, que eu vi ali na história que ela contou pra gente, que ela faz de tudo pra acompanhar o seu trabalho. Pra comprar os seus CDs, seus DVDs, enfim, pra investir nesse amor que ela tem por você. Então, pra ajudar a Raquel a continuar investindo nisso, nós temos uma brincadeira aqui no programa, um jogo, que se chama Vamos Negociar. Ok, e eu queria saber da Raquel se você, ao lado da Dulce Maria, sua ídola, você quer participar do Vamos Negociar? Você topa? Topo. Dulce, você fica junto com a Raquel pra dar sorte pra ela? Ok. No jogo? Sim. No jogo? Sim. Muito bem, então vamos negociar agora com a Raquel, super fã de Dulce Maria. Painel na tela, por favor. Olha só, aqui na frente, Raquel, temos números de 1 a 12. Que número você escolhe? Você decide, ela tá pedindo pra você decidir, Dulce. 8. Número 8. Pode marcar o número 8. Ok, está marcado. A Tati está já, ali, já tem em mãos o envelope número 8 lacradinho. E eu ofereço para você, Raquel, R$ 200 para